quer saber tudo sobre a experiência de rodar com o elétrico Leaf da Nissan? Fica aí! Salve, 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 amigos que estão acompanhando o canal Automotivos Brasil! Espero que vocês gostem, que eu tô me amarrando! Um abraço! É, gente, começando impressões a dirigir aqui de um excelente Nissan Leaf, mais elétrico aqui pro canal, é a realidade, não tem jeito. Então, assim, vamos lá. A gente tem duas maneiras de avaliar isso aqui, duas perspectivas. Uma, para você que nunca pegou um elétrico, é monótono, olha aí, não tem barulho, nada, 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 nada. Você vai escutar o barulho do pneu, o rodar, o rolamento, o deslocamento do ar, qualquer coisa, aquela garrafinha d'água que você esqueceu, aquele chaveiro, o resto é só curtir. Então, esse é um destaque, né? Eu acho que assim, é a maior sensação de conforto que você tem no elétrico. A segunda parte é o desempenho. Vamos dizer assim, na primeira perspectiva, vamos falar ainda do desempenho para quem não pegou um elétrico. Esse carro, por exemplo, ele tem 149 cavalos e quase 1.600 quilos. Você fala, pô, vai andar bem, mas não soco no estômago. Aí é que está. Eu tenho 32,6 kgf·m de torque. Torque é o médio aproveitamento da potência. Isso é um bom torque. E normalmente num carro térmico, né, flex ou diesel que seja, você tem uma faixa para você aproveitar essa potência para ter esse torque. Aqui não. Aqui você ligou, o torque já está no máximo. Então, assim, é como se esses cavalos fossem de melhor qualidade se comparados a uns cavalos de carro flex ou diesel. Então, o carro anda muito bem. Você pisou, ele some, e sempre com a neutralidade. Ou esse carro aqui tá namorando os 300 mil reais, dando a pesquisada. Então, ou seja, é bem caro. Então você pensa, poxa, então não vale a pena comprar porque é muito caro, não sei o quê. Sim, se você pensar em comprar um elétrico por causa do preço da gasolina, não faz muito sentido. Só que tem um detalhe, a não ser, lógico, que você rode extremamente muito pra caramba beça. Mas tem um detalhe aí que é legal considerar. É um carro caro que você pagou caro, mas você também vai vender caro. Então é aquilo, lógico que há desvalorização, apesar de que no momento os carros estão valorizando e tal, mas isso não vai toda a vida, é bom frisar. Mas comprou caro, vende caro. Essa é a lógica também, é muito relativo, né? Se prender ao que você pagou a mais simplesmente na economia. O rodar é incrível, ó. Vou dar uma catucada aqui, ó. Ó, você nem vai saber que eu tô catucando, por quê? Porque não tem barulho, simples assim. Esse aqui então que não emula som para dentro, então interessante. Vamos à outra parte agora. Agora a gente vai comparar esse carro com outros elétricos. Esse carro aqui, por exemplo, os carros elétricos, a maioria, pelo menos todos que eu testei tinha, é um sistema de regeneração de energia. Ou seja, quando você pisa, quando você tira o pé do acelerador, ele freia. Isso vai o quê? Você aproveita a energia de calor do freio, vamos dizer assim, né? Na realidade, quando ele freia, ele gira um rotor. Então isso aí esquenta, né? Tá girando e transforma em eletricidade. Porque girando, passa para um gerador. Todo motor elétrico é um gerador também. E tu faz com que você aproveite a energia. Então vai lá, é uma brincadeira de energia de velocidade, energia de calor. E finalmente, energia elétrica. E o que que acontece? Isso pode ser um pouco incômodo dependendo da versão. Por exemplo, o primeiro carro elétrico que eu testei de verdade foi o i3 há quase 2 anos, da BMW. Na época não tinha como desligar o sistema de regeneração, ou pelo menos eu não me lembro, já tem um bom tempo. E aí quando eu tirava o pé do acelerador, imediatamente ele freava, lógico, acendia né, a luz de freio e tal. E aqui eu tenho como desligar isso. Por exemplo, eu tô rodando com ele desligado agora, até para gravar e tal. Mas eu tenho como, bom, então tem um interruptor aqui. No Mini Cooper, por exemplo, eu tenho como amenizar. Ele diminui a intervenção, mas ele não desliga, tá? E por aí vai. Então, comparando com outros carros elétricos assim, ele é grande, né? Ele é espaçoso, ele tem 4,5 metros por fora.
é maior que um Compass e da altura de um Fit, por exemplo. É interessante que ele tem um rodar muito suave, a suspensão claramente está voltada para o conforto, a visibilidade é ótima, aí veja bem, aí você, eu não estou analisando um carro elétrico, e sim um carro. E ele tem a tecnologia, por exemplo, ele tem frenagem autônoma de emergência, ele tem câmera 360, ele tem monitoramento de tráfego cruzado traseiro, isso é bem interessante para você sair em 90 graus. Você tem alerta de ponto cego aqui, também uma coisa bem bacana, ajuda legal. Ele tem, o piloto automático dele é adaptativo, né? Lógico, né? Se ele tem frenagem autônoma de emergência, ele com certeza tem uma câmera, né? Ele tem uma câmera e com isso é só esticar pro ACC. Então, assim, a tecnologia dele até para aí. Um carro automático, obviamente, com uma marcha, como todo elétrico é. E é isso. Tem um sistema de concierge exclusivo dele que a Nissan disponibiliza, eu acho que é bem interessante. Freio nas quatro rodas, só que quando você aciona aqui o sistema e-pedal, você não precisa frear. Na prática, eu vou até acionar ele aqui agora. Você não precisa. É interessante. A não ser que você acelere muito, porque ele, se acontecer alguma coisa, alguém se jogar na frente, fatalmente ele também vai frear e vai te avisar. Então, assim, independente do e-pedal. Então, ó, por exemplo, agora, eu tô passando quebra-molas aqui, quem freou foi ele. Só tirei o pé e ele fez a parte. Bom, seguinte, você que chegou até aqui, considere se inscrever, deixar seu like, seu comentário, para ajudar a viabilizar a gravação de novas matérias e edições. Segue o vídeo. Bom, falar do motor da máquina aqui. Esse excelente motor elétrico. É interessante é o seguinte. Ele está na posição do, né, embaixo do capô, como se fosse a combustão mesmo. Acho isso bem interessante. Alguns elétricos, eles têm um motor escondido, como por exemplo o I-Pace, foi o último elétrico, se eu não me engano, que eu testei. Você abre o capô, você tem um porta-malas, tem a parte dos cabos de recarga e tal. Aqui não, aqui é um motor elétrico mesmo. Enfim, bem interessante. A gente está falando de 149 cavalos e 32,6 kgf de metro de torque. Quando você liga o carro, esse torque está disponível. Isso faz com que seja os melhores 149 cavalos da sua vida. Então vê como é que o carro é esperto, como tem desenvoltura, trabalha em silêncio. A suspensão, né, que privilegia o conforto, sem sacrificar a estabilidade. Bem interessante. Você, para rodar 100 km aqui, ó, esse carro para rodar 240 km, ele consome 40 kWh. Então, para ele rodar 100 km, ele vai gastar quase 17 kWh. 1 kWh aqui no Rio de Janeiro está custando 70 centavos. Agora vamos pegar aí um carro, um uso urbano, fazendo 10 km por litro, o que é bastante comum. Bom, 10 km por litro, então se você rodar 100 km, você vai gastar 10 litros. O litro aqui no Rio de Janeiro está na casa de 7,50, ou seja, R$75. Então, emendando aqui, vamos falar, atropelando um pouco os custos do carro, é bem interessante. Os mesmos 100 km que eu gastaria R$75, aqui eu gasto 12. Mas, lógico, né? Você pagou R$300 mil por ele. Bom, esse carro aqui, ele está custando, né, na casa de R$300 mil. Então isso faz com que PVA do Rio de Janeiro, aqui no Rio de Janeiro, seja na casa, né, de R$12 mil. Seria, porque aqui a gente tem um incentivo. Isso aí vai variar de estado para estado. Tem estado que já está conjecturando a possibilidade de isentar. Tem outros que não. Ah, seguro. Fui fazer para mim, tem 48 anos, aquela história. E tá ficando na casa de R$8 mil. O que é bastante interessante. Lembrando que o seguro pode melhorar ou piorar, né? Porque depende do seu bônus, depende do seu CEP, depende se você mora em condomínio fechado, se tem portão automático, se tem menor de 25 anos com carteira em casa. Quer dizer, várias variáveis. E já ia esquecendo das revisões. Até 60 mil quilômetros eu fui apurar, tá dando na casa de R$3 mil. Que cai entre nós, né? Para um carro de R$300 mil, 1%,
tá bem razoável. Final de gravação aqui, ó. Trouxe minha mãe para dar uma voltinha no primeiro elétrico. Eu não tinha andado. E aí, o que, que você tá achando? Maravilhoso. Não faz barulho, né? É. Só anda, né? Gente, confortável. É, e esse aqui é até macio, né? É maravilhoso. Gostou? Amei, tô amando. Parece que tá andando numa nave espacial, né? Exatamente. Ó, passa muito lá. Lindo. Ó, quem freou foi ele, hein? Não fui eu que freio, não. Foi ele que freou. É, aí ele... No tiro, pele e freio. Agora, ó, céu. Vou arrancar, ó, ó, ó. Olha, agora eu quero dar uma volta maior. Ah, é? Abusar até, né? Aí, ó. Ah, tô ficando até melhor. Aí. Coitadinho do meu aí, carro, meu, mas meu carro também é tão bom, né? Olha aí, ó. Olha. Ó. Gente, que lindo. Interessante, que maravilha, né? Amei, Serginho. Amei, amei. Maneiro, né? Mas esse carro é muito lindo, muito chique. Muito maneiro. E assim, é totalmente elétrico, né? Então você... É totalmente elétrico? Carrega na tomada. Carrega na tomada? Na tomada. Nossa, eu tô... Essa noite eu carreguei ele na tomada. Serginho, eu tô me sentindo quando eu era criança com meu pai. Meu pai comprava... Eu nunca esqueci que ele comprou um carro. Ele trocou o carro, porque eu chorava muito. Eu queria o carro, que eu sempre gostei de carro bonito, né? Aham. Estofada é muito lindo, muito chique. É bonito, né? Bem desenhado, legal. É. E é macio. E a estofada do nosso carro era vermelha, assim, tipo, parecido um vinho, sabe? Uhum. Nossa, o nosso carro era muito lindo. Aí meu pai troca por aquele DKV, porque tinha uma armada. Ai, meu Deus, vai falar mal do DKV aí. Eu choro.